Olá pessoal, você está no Mundo da Fama e vamos para mais uma notícia dos famosos. A modelo Andressa Suíta convida os fãs para fazer um gozumel com ela. A modelo ensina passo a passo de como preparar este drink. Vamos conferir? Mas antes, como sempre, não se esqueça do seu like e da sua inscrição, que é muito importante para o canal. Vamos para o vídeo. E quando eu desci, você fala pra me prender. Você sente isso?